oficial do reggae, o mandante das pedras. E de produções de piripiri para todo o Brasil.
Este é o CD Volume 4 e D Produções de Clipe Hip Hop. Take that soon.
fazer você dançar. Estúdio Sensação do Reggae, produzindo com qualidade. Qualidade.
Ah!
Várias vezes esse som. Daqui pras quatro é louça. A janela vai tremer na rua. Desculpe minha lombra. Foda-se a insônia. Várias vezes esses
to be around you. Sometimes it's hard for me to be there too. One day you care, one day you don't. Now there's no turning back.
Essa é mais uma na qualidade. ID Produções. Take back soon.
Yeah.
freestyle toca. Até a concorrência dança. Oh,
fazer você dançar. Sensação do reggae, produzindo com qualidade. Qualidade.
dança, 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 dança. Thank you.
I don't want to, wanna be close to you.
Este é o CD Volume 4 ID Produções Vivi. A inovação do rei.